Ai, BD, que é isso? O que é, BD? As irmãs da noite chamavam sua líder de mãe. Ela usava magia poderosa. Encrenca. Irmão, invasor. Pega ele. Você vai se curvar, a gente. Não é pra parar. Irmão, fiquem comigo. Ei, BD. Não pode superar nossa. Me mostra os famosos poderes Jedi. Boa.
estimulante, BD. Apenas a morte espera você aqui. Espera aí, pode ser perigoso. We'll be right back.
perder. Ele se foi. Os irmãos da noite mais fortes encaravam um rito de passagem entrando no covil dessa criatura.
abaixo, amigão. Não deixa te acertar. Ah!
tá bem? É, eu tô bem. Queria poder dizer o mesmo sobre essa criatura. Segue ele de perto. Não vamos ser repelidos. Me dá um estimulante, PD1. Eu te devo uma.
Tá se divertindo, BD? Essa é a ponte até a aldeia deles. Duvido que esperavam que a gente voltasse. Deve ter um jeito mais discreto de entrar. Sério, não tinha ideia que isso estava aqui quando baixei a ponte. Eu só queria ver o que ia acontecer. Como você ia ser em Cachique? Precisa saber, é ou não é? Ah, você achou alguma coisa? Sacrificamos muitos. Ele é perigoso demais. Devíamos matar ele. Não, vamos levá-lo, irmão Piscos. O que é esse BD1?
Ele tá longe. Andem, irmãos.
Quer olhar ali dentro? Ah, você achou alguma coisa? Tô cansado de ficar esperando instruções da irmã. Temos que acabar com esse invasor. Você encontrou a tumba? Quase, eu tive um pequeno imprevisto. O Gris está muito estranho. Ele jura que viu alguém do lado de fora da Mantis. Datomir está afetando ele. Acho que ele é assim mesmo. Você está bem?
Não tô vendo coisas, então, sim. Tô saindo da aldeia dos Irmãos da Noite agora. Espero retomar o rumo logo. Parece que você está se virando bem. É, eu e o BD damos conta.